O índice de reciclagem na cidade de São Bernardo do Campo dobrou em um ano. Ainda é baixo, 2,1% dos resíduos sólidos, mas os investimentos na coleta seletiva estão transformando o município. A meta é chegar a um índice de 10% até o fim de 2016. Hoje o serviço atende 25 regiões de São Bernardo, onde vivem 400 mil pessoas. Por mês, são recicladas 500 mil toneladas de material que geram renda para os trabalhadores de duas centrais de triagem. O material que, de certa forma, era disposto no aterro sanitário, que é um material passível de ser recuperado, que ia ser enterrado, hoje você separa esse material, leva para as casas de reciclagem. Além de estar dando destinação adequada, recuperando esses materiais, a gente está gerando trabalho e renda para essas pessoas, pessoas que eram do antigo lixão do Alvarenga, muitas de pessoas que, moças que estão desempregadas e que hoje tiram uma renda estimada em torno de R$ 1.000. Esse benefício em vários termos, né? Esse seletiva também usa em relação a empregos também, né? Coleta, alguma coisa, a limpeza da cidade, né? Nós estamos cuidando do meio ambiente, fazendo um serviço bom. É um serviço que não tinha, agora está tendo. E assim, a população está se envolvendo com isso também, né? Cuidando do meio ambiente. E como é que você se sente fazendo um trabalho tão importante como esse? Ah, me sinto um cara importante, ajudando a natureza, ajudando a população, fazendo o serviço direito, corretamente, entendeu? Com a implantação da política nacional, a regulamentação, a gente desenvolveu o nosso plano municipal de resíduos, onde a gente colocou uma meta mínima de recuperar 10% desses materiais recicláveis que são oriundos da coleta domiciliar. O pessoal chama, fala, ó, eu separei, e muitas vezes até criança vem correndo atrás para jogar no caminhão. Isso é muito importante. Tem certos tipos de lixo que demora muitos anos para dissolver. Se for papelão é mais fácil, agora se for plástico, vidro, essas coisas, é uma infinidade de tempo. Eu acho que isso é bom para o meio ambiente, para tudo, né? Porque o que a gente vê, abre a janelinha do carro, pá, joga tudo para fora. Eu separo tudo, e separo assim, latinha, plástico, eu separo. A gente está contribuindo também mais com a cidade, né? De reciclável, ajudando essas pessoas. A gente fica mais tranquilo, mais sossegado e está ajudando aí o planeta, né? Que é o que está precisando bastante.